Antes de começar, né, a gente chamar o elenco, eu acho que é de bom tom. Vamos ligar para a mãe do Patrick é de bom tom dar boa noite. É de bom tom e honestidade tocar essa mensagem aqui para vocês sobre um dos convidados dessa noite. Patrick, irmão, te peço 1000 perdões, não vou conseguir ir hoje porque minha filha vai nascer, acho que agora, tô voltando pro Rio nesse momento. Me perdoa, nunca cancelei show na minha vida, irmão, mas me perdoa. Aí a O gente Yuri vê Marçal, a falta de profissionalismo da pessoa, né? Você vê... Não, tem filha da puta em tudo que é canto, irmão. Ah, na comédia só tem gente boa? Não, tem filha da putinha indo pro Rio de Janeiro. Nem é médico, vai te fuder. O que tu vai ajudar lá? Tu tem mais a fazer aqui do que lá, eu te garanto. Patrick é mais médico que tá pensando em ser dentista daqui a 6 anos. Porra! E aí inventa esse papinho. Então Yuri Marçal, Infelizmente blá, não blá, vai poder blá, ir, meu né? filho vai nascer. E aí resolveu não vir. Então, Que tudo dê desejamos certo, que lá. tudo dê certo, é isso. E que a mulher dele tenha uma boa hora, que nasça uma bela criança. Isso. E fiquem felizes. Ele vai voltar aqui na próxima edição, com certeza. O Yuri é um grande amigo de todos. Vamos mandar boas vibrações agora para o Rio de Janeiro? Aí Mandei, ele recebeu lá, certeza Tá com a porra, que velocidade da porra é essa? mano, é mais rápido. Certeza doeu um pouquinho menos agora. Aí já voltou a dor normal. Então vamos receber o nosso primeiro convidado, Pedro Lemos. Muito bem. Olha só. Ah, que vida triste que eu levo. Muito bem. Muito bem. Alguém veio aqui ver o Yuri Marçal ou não? Alguém veio especificamente ver? Ah, não fez muita falta também. Filha dele que nasce com muito carinho. Não sei se é filha. O que importa é, quando tiver 18 anos, ele decide se é menino ou menina. Que agora é assim. O médico nasce a criança e fala assim, é um menino. A criança fala, cala a boca, machista. Você não me define, não! As primeiras palavras, cala a boca, mãe! Muito mal educado as crianças hoje em dia. Vamos lá, Foguinho. A primeira coisa é filosofia. Só um adendo, quando tem esse sinalzinho aqui, ó, é a galera da internet que mandou, tá? Tem a galera da internet, pau no seu cu. Filosofia. Muito bem. Alguém estudou filosofia? Alguém? Você? Não? Não? Muito bem. São pessoas com emprego hoje. Legal, gostei. Quem que estuda filosofia, né? Qual é a possibilidade de você estudar filosofia, além de você dar aula para um monte de adolescente de ressaca? Né? Muito triste filosofia. Já conheceu algum... Teu pai? Eu gostei dessa. É o seu pai, um filósofo? Qual é o nome dele? Aristóteles? Pondé, não? Bem que ele queria? Ah, então não conheço mais nenhum, realmente. Como é que é o nome dele? Arthur. Ele se formou em filosofia... Você é formado em filosofia, não? Eu não. Qual o seu nome? Luciana. Você é formada em quê, Luciana? Pedagogia. Muito bem. Algo mais prático, diretora de escola. Mandando seu pai, basicamente. Gostei. Inteligente. Eu não quero ser meu pai, um puta pau mandado. Quero ser além. Pedagogia. Sua filha, quem sabe, presidente da República. Quem sabe? Eu aposto em você. Seu pai é filósofo? O que você aprendeu de mais importante com seu pai na vida? Excelente paternidade. Espero que Yuri Marçal seja melhor que ela com o pai. Eu espero. Muito bem. Filosofia. Ah, não ajudou muito, Luciano. Obrigado. Essa é a filosofia. Devia ser o slogan da filosofia. Não ajudei muito, mas tudo bem. Devia ser. É importante pensar, gente. É importante pensar. Mas é mais importante educação física. Quando você joga a bola e ser feliz. Aula de filosofia. Eu tive aula de filosofia na escola, era o mesmo professor que dava geografia e história. Era o mesmo. Eu duvido que ele tenha essas 3... Duvido que ele fez essas 3 faculdades. Eu duvido muito. E o professor de matemática era matemática, física e química. É basicamente isso. Educação física era biologia. Eu não entendi. Aquela escola era uma perdição, realmente. Mas, muito bem. Filosofia, acho que é isso que eu tenho para filosofia. Alguém mais quer citar algum... Alguém sabe alguma citação de algum filósofo? Plateia culta, gosto disso. Muito bem. Excelente. Filosofia rodou pra nós. Vem que sabe, vem alguma coisa que a gente saiba mais, tipo K-pop ou Kardashian. Vamos ver.
Mato. Excelente. Nossa, mato. Que tipo de caipira veio aqui hoje? Levanta aí, você é de Sertãozinho. Levanta, eu quero saber. Não é da internet? Alguém aqui escreveu mato, provavelmente. Quem escreveu mato? Levanta essa mão cheia de terra, agora. Calos nas mãos, trabalhador brasileiro. Levanta. Dizem que agro é tudo? Tá aí, ó. Cadê você, mato? Cadê você? Você? Não, eu peguei. Peguei você, maluco. De relance. Foi você que escreveu? Ah, bonito, né? Você acha que... Vamos esconder. Primeira fila. Parabéns. Como é que é seu nome, sertanejo universitário? Carlos. O que deu na tua cabeça escrever mato? Ou é mato de matar? É uma dica, você vai matar todos nós hoje. Não? Tanto faz o caralho, parceiro. Eu tenho planos. Tanto faz. Muito bem. Mato. Será que você vai matar? Você é eleitor do Bolsonaro? Não fala pra gente. Imagino que não. Muito bem. Muito bem. Você teve aula de filosofia? Não? Não? Fala comigo, maluco! Não. Carlos, fala comigo. Qual que é a sua? Por que seria um mato? Você é de onde? Você é de São Paulo mesmo? Não. Você é de onde? Sou de Itanhaém, na praia. Itanhaém, na praia. Praia é um lugar onde vocês sabem muito mato. É só mato. Não tem ainda mais areia, tudo mato agora. Muito bem. Mato. Alguém do interior? Eu sou uma... Você é do interior, moça? Como é que é seu nome? Daisy. Você é de que cidade, Daisy? Santa Rosa, Rio Grande do Sul. Nossa, tem Santa, eu sei que é interior. Não tem... Santa Inácia, eu sei que é no cu do Brasil. Não tem internet. Santa Rosa, fica perto de... Qual a melhor cidade perto de Santa Rosa? A maior. A melhor, ninguém é melhor que ninguém aqui, vamos ser sinceros. Os caras cidade tem o seu valor, inclusive Santa Rosa. Mas qual que é a maior cidade perto de Santa Rosa? Passo Fundo. Qual é a maior cidade perto de Passo Fundo? Pra ele saber onde ele tá indo. Mentira. Muito bem. É no... A terra natal da Xuxa? E vocês duvidando de Santa Rosa aí, ó. Rindo, gargalhando, como bufões. É a terra natal da Xuxa? Tem várias paradas da Xuxa lá? Tem? A casa da Xuxa. Deve ter a escola da Xuxa. A cidade do lado, Horizontina, é a cidade da Gisele Bündchen. Não é possível. Não é possível. Só o Mulher Bonita lá. E você também. Não, é que ela jogou, eu tive que rebater, mas não é assim que... Não é assim que funciona. Desculpa, Deise. Desculpa. Ah, desculpa. Mil desculpas. Bom, o pessoal não avisou, hoje tá sendo a minha primeira vez. É com vocês. Não é sexual, senão eu comia você daqui. Come here! Oh! Verdadeiro pau de selfie. Cara, gente, vamos lá, né? Eu agradeço que isso aqui não é um filme de terror, né? Que no filme de terror o neguinho é o primeiro que se fode. 1, 2, ele vai te pegar. Cara, eu fico imaginando, ia ser muito legal se eu virasse e tivesse Lei Áurea. Ia ser do caralho, né? Que aí finalmente eu ver escrito. Pode aplaudir, pô. Essa foi boa pra caralho. Essa vai pra internet. Isso é o que eu tenho por hoje, que agora pode fuder muito. Praia. Tá, praia me lembra, cara. Eu fui uma vez numa praia de nudismo. Quem já foi na praia de nudismo? Pensei que a pessoa levantou o pau de selfie, já mostrando. Eu fui! Cara, eu não sei, é uma ilusão do caralho, né? Praia de nudismo. Principalmente os homens. O homem vai pra praia de nudismo, a menina já tá rindo. O homem acha que vai ter a brasileirinhas na areia, assim, a milanesa. Comer a Vivi Araújo. Vem a garota. Bota na areia, no shoyu e pousa. Não é o que vai rolar. Praia de nudismo, cara, só tem criança, velho e velha. E os homens sempre acham que vai rolar mó putaria. O homem chega
né? Acha que vai ter umas gostosas. Aí chega, já tira a roupa. Já fica naquele esquema. E eu lembro que eu tava na porra da praia de nudismo, né? Não tinha nenhuma gostosona, tinha uma outra. A outra também que é uma coisa interessante. Você tá na praia de nudismo e quando você tá lá, velho, tem um fiscal de rola. Sério. Você não pode ter ereção na praia de nudismo. Então você tá andando, tem uma ereção, tem um cara só de boné e camisa regata, que eu nunca entendi. Parece o Pato Donald. Ah! Minha rola! Se você tem ereção, ele manda você entrar na água pra você. Né? Só que é foda para de nudismo quando você entra na água. Eu sei porque eu tive ereção, tive que ir pra água. Né? Uma bela ereção. Amigo, sai, vai lá. Né? Águas internacionais. Eu e a galera do La Casa de Papel. Olha aí, referência que já viu, já deu um spoiler, já sou foda. Ah. Mas aí quando você entra dentro da água, na praia de nudismo, é foda. Primeiro que você, o homem, sempre acha que vai um peixinho sapeca, vai entrar onde não pode, vai morder o que não deve. Aí você fica meio nervosão. Cara, é muito foda. Não, e eu tava na praia de nudismo, uma hora não tinha mais nada pra fazer, porque não tinha gostosa nem nada. Aí, cara, a gente saiu da água, tinha uma água viva, morta na beira da praia. Aí, de repente, do nada, vem o Kid Bengala, um negão, só de boné e pochete. E a gente lá agachado, né, olhando. De repente, cara, o negão entra no quadro. E o pior, aí ele foi... E ele era biólogo, eu acho, porque ele sabia das águas vivas. Ele ficava, olha, essa água viva aqui, ó, essa aqui é macho. Mas essa aqui é fêmea. Eu, caralho, velho. O cara esfregou o Discovery Channel na minha cara, assim. Vamos pro próximo tema. Aí, dá um nervoso, né? Para tudo. Salsicha. Então, o negão tava... Que era bela da salsicha, né? Cara, salsicha. Cara, tirando a parte sexual, eu acho que a primeira coisa que me veio na cabeça é o desenho do Scooby-Doo. Que tem o salsicha, né? Ah, Scooby, meu filho, é! Que é um drogado do caralho, aquela porra. Saca? Mas cara, tem um amigo meu, que é o Fábio Lins, ele tem a teoria de que ele era maconheiro, cara. Por quê, velho? Ele vivia de larica, né? Ele via fantasma e ele conversava com um cachorro. Se ele passa na Unicamp, o pessoal não vem cá fazer engenharia florestal. Já ganha a vaga na hora. Ah, Scooby, cadê você? Cara, salsicha. Salsicha, o que me lembra mais salsicha? Ah, me lembra na época de escola. Quem estudou em escola pública? Ah, olha aí, tem uma galera legal, né? Cara, porque não sei se você lembra que o melhor dia é quando tem salsicha na escola pública. Não é? É tipo uma suruba de alegria, assim, ó. Joga a salsicha na minha cara. E pra render, o que eles fazem? Eles picam a porra da salsicha. Eu nunca peguei uma salsicha inteira. Um amigo meu, uma vez, ele pegou uma e gritou bingo! Porque a galera tava, caralho! Porque não tem essa porra, né? Não, e os lanches assim, salsicha, né? Que é geralmente dia das crianças. Não era? Nos outros dias, geralmente, é aquele arroz doce, que você pega a colher, aí vem a canequinha de plástico junto, grudado da porra. Olha, mamãe, que legal, um slime. Não, e o arroz, a comida é uma merda, né? Porque o arroz vem aquele unidos venceremos, né? A mulher vai te servir, ela quer. Você quer em cubos ou em fatias? Porque é uns blocos, parece um bloco de carnaval. Não vai embora não, vai ficar melhor. Ah, vai cagar. Cara, ela fez uma cara de, ai, maldita princesa Isabel que te liberou. Eu fiquei morrendo de medo. Caralho. E eu não consigo pegar esse papel. Você pode fazer pra mim, príncipe? Obrigado. Você é um príncipe mesmo. Neve. Porra, lembro da época que eu cheirava. Que maravilha. Não? Me desculpa, eu não sei se vocês estão olhando pra mim, mas eu não sou o cara que vai pra Bariloche, pro Canadá, entendeu? Eu vou na boca mesmo. Assim, é mais fácil pra mim viajar por lá, sabe? Já viu neve? Vi, mano. Não recomendo pra você.
É uma bosta, cara. Aí as pessoas perguntam, você tá gripado? Eu falo, peguei uma friaca, velho. Tô com o nariz entupido, né? Mas eu não sei como é que funciona a neve mesmo, assim, porque, porra, no desenho é bonitona a neve, assim, né? A neve mesmo, não a cocaína, né? Eu sei que aparentemente vocês gostam muito, mas... a neve não tem uma impressão de desenho. No desenho a neve é toda fofa, parece, sei lá, um gato branco, algum bagulho assim, sabe? Um urso polar, algum bagulho. Cara, tu vai ver a neve nos filmes mesmo, mano, parece teu congelador. Só isso, assim. Vamos brincar de jogar bola de neve um do outro. Você vai matar alguém, bicho. Pegar uma pedra de gelo no outro, entendeu? É mais fácil você matar alguém com uma bola de neve do que cheirando, sabe? Eu tenho essa impressão. É muito mais perigoso, cara. Pô, mano, você vai sangrar o nariz de qualquer jeito. Brincando com esse bagulho. Eu não sei pensar em... Me desculpa, minha cabeça funciona assim. Eu acho que eu vou... Acho que eu não vou tirar mais nada de neve. Já. A não ser que eu cheirasse um pouquinho. Mas acho melhor a gente passar esse... A vida a lei da vida é a mudança, galera. Comida japonesa, porra, gosto, cara. Galera da internet, a galerinha da telinha, pintou esse tema aí pra nós, vamos lançar. Comida japonesa, legal, cara. É peixe, né? Peixe, assim. Aí fala que... É uma preguiça tão grande. E eu valorizo isso, sabe? Porque eu sou preguiçoso. Cara, assim, porra, o cara tá virando milionário, me cobrando R$100 pra eu comer um negócio que ele só passou a faca. Porra, é um pouco de gênio, assim, né? Como é que a gente vai fazer o restaurante funcionar sem ter que gastar gás? Já sei. Vamos abrir um sushi, sabe? Mas a comida japonesa tem muita coisa, tem aquele... Tem miojo. Miojo é japonês. Cara, miojo é japonês, cara. Os caras estão dominando o mundo mesmo, né? Acho que, meio fora do assunto, mas acho que viram uma briga de chinês e japonês pra ver quem domina o mundo. A gente tá meio nesse limbo aí, entendeu? Porra, é Shine Box, eu não sei o nome do restaurante de sushi, porque, desculpa, eu não como em qualquer sushi. Porra, gastava com cocaína, não vou gastar com sushi.